De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Canta, meu povo! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Canta, canta, meu povo, todo mundo! Ó. Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Gente, fala comigo, é comigo, ó! Viva! É. Viva! Viva! Viva o Divino Pai Eterno nesta noite de terça-feira. Terça-feira estamos juntos mais uma vez. É o dia 23 de janeiro. Juntos, Rodolfo! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Viva! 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 Maravilhosa que está aqui hoje no santuário, hein? Tantos devotos e devotas do Divino Pai Eterno vindo de outros lugares, Goiânia, Trindade, um povo, Fortaleza, tanta gente bonita aqui em Trindade hoje, hein? Tanta gente, Paraíba, Fortaleza, tudo aqui hoje, com as bênçãos do Divino Pai Eterno, com as bênçãos do céu, e ao mesmo tempo a gente vai entrando em sua casa aí, em todos os cantos e recantos do Brasil, não é mesmo? Todos os cantos e recantos do Brasil, onde você estiver, está também a bênção do Divino Pai Eterno, onde você estiver, nós vamos entrando, rezando contigo, com todas as bênçãos do céu, com todas as bênçãos do Divino Pai Eterno. Que bom, meu amigo, que bom, minha amiga, que bom rezar com você nessa noite, mais que especial, hein? Mais que especial, juntos, juntinhos, no programa Boa Noite, meu Pai. E a partir de agora você liga no telefone dos filhos e filhas do Divino Pai Eterno, que está aqui, ó, está aqui na sua TV, é o 62-3506-9800, hein? 62-3506-9800, esse número é fácil, você já conhece, não é mesmo? Todos nós já conhecemos, não é mesmo? Liga agora, faça parte dessa família de amor, você liga, vai receber mensalmente uma cartinha no seu endereço, a cartinha do reitor, né, do nosso reitor Padre Marco Aurélio, receber as informações de como estão as coisas por aqui, né, como está a devoção ao Pai Eterno, você liga, recebe a cartinha mensal, e junto com a cartinha vem um boleto para você contribuir. Contribuir com quanto? Quanto você puder, 20, 30, 50, cada um ajudando com um pouquinho, ó, cada um ajudando com um pouquinho, a gente vai construir muita coisa bonita sendo realizada. TV Pai Eterno, TV Pai Eterno é uma delas, hein, aqui, ó, TV Pai Eterno funcionando, 24 horas, com todos os colaboradores, religiosos, religiosas, é uma bênção do céu, não é mesmo? É uma bênção do Divino Pai Eterno, mas muito mais que isso também, a nova casa do Pai, por exemplo, a nova casa do Pai está ficando grande, maravilhosa, grandona, e você vai construir a nova casa do Pai, olha aí as imagens da nova casa do Pai, olha as imagens do novo santuário basílica, que está sendo construído aqui em Trindade, para ser grande, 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 o maior santuário dedicado ao Pai Eterno no mundo, é o único aqui em Trindade, hein? Aqui em Trindade, Goiás, e o segundo maior igreja do mundo, só pede para a igreja do Papa, hein? E tu, quando tudo isso estiver pronto, você vai olhar para cima e dizer, eu ajudei a fazer, eu ajudei a construir, e mais, você não está construindo, não é um prédio qualquer não, né, Rodolfo? Não é um prédio a mais não. Não, é um templo, né, padre? É um templo, é uma casa de adoração, é uma casa de adoração, uma casa de culto, é uma casa de adoração ao Divino Pai Eterno, é uma casa de louvor, não é somente um prédio a mais, um condomínio, não é nada disso, não é mesmo?
é um santuário internacional, mundial, nacional, ao Divino Pai Eterno. Gente do Brasil e do mundo inteiro correndo ao Pai Eterno. E você construindo, hein? Tijolinho por tijolinho, concreto por concreto, ferragem por ferragem, junto, juntinhos, certamente, com as bênçãos do Divino Pai Eterno. Ligue agora, 62-3506-9800. Se não der certo lá no call center, tem gente lá. Mas se não der certo, você liga amanhã, liga cedo à tarde. Mas se puder, já liga agora. Liga agora, faça o seu cadastro, torne-se membro dessa família de amor, construindo a nova casa do Pai, construindo tanta coisa bonita. Amém, amém. Que coisa boa. E eu vou aproveitar para deixar um recadinho para você. Olha, nós aqui da TV Pai Eterno, da Associação Filhos do Pai Eterno, estamos querendo saber como é que está o nosso relacionamento, o nosso diálogo com você. Por isso a gente está ligando para os associados, para os membros da família Pai Eterno, estamos ligando, o nosso call center está ligando durante o dia, para saber, você está assistindo a TV Pai Eterno, qual a programação que você mais gosta? Quando perguntar, você fala assim, boa noite, meu pai é o melhor do Brasil. É, já fala logo. Vai te perguntar alguma coisa, você responde, tá bom? Mas coisas assim, relacionadas ao quê? Relacionadas à TV Pai Eterno, relacionadas ao Santuário do Pai Eterno, relacionadas à programação da TV Pai Eterno, nada de fora disso, viu? Nada. Se alguém perguntar o endereço, se alguém perguntar um documento pessoal seu, não diga nada. Se alguém perguntar um documento pessoal, uma conta, não diga nada, nada disso. Somente, ó, a sua devoção, a sua participação, a TV Pai Eterno, se você é associado na obra do Divino Pai Eterno, sugestões, se você quer que o padre use peruca ou não a partir de amanhã, coisas assim, relacionadas ao programa, relacionadas à TV, relacionadas ao santuário e à devoção do Divino Pai Eterno, somente isso, tá bom? A partir dessa semana, estaremos ligando para saber a sua opinião, para saber o que você quer que melhora e o que precisamos melhorar, tá bom? Para fazermos realmente, cada dia mais, um trabalho bonito para você e para todos os devotos do Divino Pai Eterno, tá bom? Benção do Pai, eu vou cumprimentar o Rodolfo. Boa noite, Rodolfo. E aí, Boscão? Você tá bem, meu amigo? Bom, senhor, tudo animado? Bem, animado? Né? Sempre, né? Firme, forte. Isso aí, terça-feira. Muita graças gente aqui, né, Rodolfo? Olha lá. Pois é, padre, ó, foto nova aqui também no mural. Fotinha nova. Temos fotos aí. Gente participando. Muito bem, né? Coisa boa, o Jorge Hatt tá ali. É, o Jorge tá lá. Jorgão tá ali. Muita gente bacana, gente nova chegando aqui, ó. Damirim, os meninos aqui. Coisa pois boa. Pois é, padre, olha só. O cartaz da campanha da fraternidade presente. Você que está aí do outro lado, já adquiriu o material da campanha da fraternidade? Faça esse ano, hein? Fraternidade e amizade social, muito importante. Faça parte desse movimento lindo que a igreja, a CNBB, a Igreja do Brasil, chama você a participar. É isso aí, né, Boscão? Muito bem. E aí, gente, tudo bem com vocês? Como é que tá? Terça-feira, né? Olha só, o mês já tá quase acabando, nosso primeiro mês do ano, viu? E outra coisa, vamos lá? Vamos fazer o seguinte? Ah, tá a fim de participar aí da nossa programação, tá a fim de participar do nosso programa todo lindão? Faz assim, ó. Acesse as nossas redes sociais, lá o Instagram, o Facebook, o X e também o TikTok, viu? Para você poder mandar a sua mensagem, tá certo? E aí a gente vai interagir aqui com você. E outra coisa, a gente vai rezar por você também, tá bom? Então manda o quanto antes a sua mensagem por lá pelas nossas redes sociais, viu? E outra coisa, tá a fim de publicar uma foto aí no seu Instagram? Não esqueça, marca a gente aí, ó, hashtag Boa Noite Meu Pai e também arroba TV Pai Eterno, para você poder aparecer na TV. Viu? E aqui também no mural, né, padre? Ô, Dô, você tá forte, você tá na academia? Tô não, padre, esse mês não fui não. Não fui não. Esse mês é... Já viu falar que aquele negócio lá assim, que tem... Quando você vai na nutricionista, tem lá o dia do lixo, né? Que é o dia que você pode comer o que você quiser, você tá fora da dieta. O mês inteiro. O mês inteiro. Rapaz... Ô, Dô, um amigo meu, acho que me passou a perna. Ah, quem? Ah, é passar perna em padre é pecado, né? Pois é. Quem fez isso, padre? Ele me vendeu uma bicicleta. Logo no mês de chuva, aí não tem jeito. Ué, como é que anda, a bicicleta está encostada lá, Rodolfo. Todo dia eu falo, vou pedalar hoje, a chuva... Cai. Eu acho que ele aproveitou que o mês estava chovendo e não ia usar e vendeu a bicicleta. Tá vendo?
Por que que não vendeu lá pro mês de agosto, setembro, né? Por que não vendeu uma canoa, né? Não, porque... um barco aí. Um barco, coisa boa. Descia a rua aqui ali pro rumo da Alameda ali, ó. Já aproveitava e pescava ali no córrego também, ó. Me vendeu uma bicicleta no mês de chuva. Eu não vou sair debaixo de chuva, não, pegar gripe. Eita. E depois na conta de apresentar o programa. Pois não é. Não tem jeito. Não dá não, né, pai? Não. Eu vou falar com os devotos, Rodolfo, os filhos e filhas do Pai Eterno, que estão aqui nessa noite maravilhosa. Pega o microfone aqui, filho. Vem cá. Coisa boa do céu. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Tá ligadinho, tá ligadinho. Tudo bem, padre. Nadir, de Fortaleza. Fortaleza? É, Fortaleza, Ceará. Tudo bem, Nadir. O Brasil inteiro tá vendo a gente agora, pois, Nadir. Pois primeira vez que você tá aqui? Que maravilha, viu? Que bênçãos que a gente recebe quando vem é a primeira vez? É a primeira vez, padre. Muito bem-vinda. Muito, bem. Muito bem-vinda. Primeira vez. Quem que ficou lá em casa, Nadir? É só minha mãe. Mamãe? Mamãe, é. Como é que é o nome da mamãe? Maria Irani Barbosa Peixoto. Dona Maria Irani, a Nadir tá aqui, ó. É. A Nadir tá aqui em Trindade rezando pela senhora, viu, dona Maria? É isso, né? Quero dizer para minhas colegas que estou muito feliz participando aqui de todas as orações do Pai Eterno. Que tá coisa bom? Boa. Minhas amigas da escola, toda a minha família. É tudo maravilha, tudo maravilha. Coisa boa. Ô, meninas, atenção, vocês não vieram dessa vez, mas venham da próxima, hein? Sim. Venham da próxima, já estão esperando aqui vocês. É. E 2024 está começando animado, com muita bênção. Muito o que a senhora quer falar ao Pai Eterno, pedir para este ano 2024? Que muito amor, que as pessoas tenham mais amor no coração, não é isso? Para deixar de tanta guerra no mundo. Que tudo seja de paz. Amém. Sem guerras, sem ódio, sem picuinha, sem inveja, né? Sem conversa fiada da vida dos outros. Isso mesmo. Não é mesmo? Tudo de bom. Que vem do coração é paz, é bênção. Exato. Vamos rezar junto ao Ave Maria, todos nós? Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno te abençoe, Nadir. Amém. Durante toda a sua vida. Amém. Amém. Obrigada. Muito obrigada. Estou muito feliz. Vai para essa amiga aqui agora. Boa noite. Boa noite. Qual o nome? Eu me chamo Neuzani, venho de Fortaleza. Quero mandar um alô para o meu esposo que ficou em Fortaleza, meus filhos e minhas filhas, meus netos e todos os meus familiares. Neuzani veio lá de Fortaleza. Como é que é o nome do maridão? É o Cristóvão. Ah, Cristóvão, que não é o Colombo. Ô Cristóvão, ficou para trás por quê, menino? Cuidando da galinha? Cuidando dos cachorros? O que é? Trabalhando? Cristóvão, o que é isso aí? Vem para casa do pai também. Ah, Neuzani está aqui, ó. Bênção do Pai Eterno, rezando por você, Cristóvão. Nós todos. Você quer pedir o que para o Pai Eterno, filha? Eu quero pedir saúde para mim, para meu esposo, o meu filho, para minha mãe e para todos os meus familiares. Amém, Nilsani. Amém. Amém. Vamos rezar Ave Maria, então, pedindo bênção. Vamos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno te abençoe, hoje e sempre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rodolfo, quando falo em Fortaleza, eu lembro lá do Mercado do Peixe, tem um camarão lá maravilhoso. Olha, você compra na hora, manda fritar lá. Que eu não estou podendo comer ultimamente, mas pelo menos lembrar, eu estou lembrando. Dá água na boca, né, Pichão? Ah, dá água na boca. E a castanha de caju, Rodolfo? Não é? Caju lá é uma delícia, que delícia. Pois é, padre, acho que esse pessoal podia receber a gente lá um dia, né? É, e a próxima que bom. E é, quando vier aí, ó, traz castanha de caju pra nós. Ah, né? Tá certo. Próxima vez que eu vier, eu vou trazer. Não amém! Esquecer, viu? Coisa boa! Deixa eu falar com o nosso amigão aqui, por favor, filho. Vem cá pra frente aqui. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com o senhor? Graças a Deus. Camiseta bonita que o senhor está usando. Deixa eu ver aqui. Lembrança de Juazeiro do Norte. Nossa Senhora. Qual o nome do senhor? Meu nome é José Vieira da Silva. Sou José Vieira. Da Silva. Da Silva. Nossa Senhora das Dores e o Padre Cício. Sim, senhor. Lá de Juazeiro. O senhor é devoto do Padre Cício? De Nossa Senhora? Todos os santos eu visito. Todos os santos. Muito bem.
E hoje está aqui na casa do Pai Eterno. Graças a Deus. Amém, José Vieira. Quer pedir o que para o Pai Eterno, filho? Paz e sossego. Paz e sossego. Benção. Saúde, fortuna, felicidade. Que Deus me abençoe, abençoe a minha casa, abençoe toda a minha família, abençoe e guarde tudo que eu tenho. Amém. Me defenda do mal vizinho, do inimigo e do invejoso. Me dê paz, sossego, saúde, fortuna e felicidade para todos nós. Amém. Graças a Deus. Amém, Zé. Bom rezar Ave Maria nessa intenção. Ave Maria, cheia. Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, homem de fé. Homem de fé, homem de Deus, homem de oração. Sou de Fortaleza, né? Moro na Barra do Ceará, pertinho do Rei do Peixe, que nem o rapaz falou. Muito pois peixe, é graças a Deus. Amém. E obrigado. Muito bem-vindo, filho. Coisa boa. Tem mais alguém de Fortaleza aqui? Não, mas segura aqui, calma. Quem é que pode mandar alô? Vem pra cá, eu quero calma mandar... aí, calma, calma. Qual que é o nome da senhora? Francisca. Tá boa, Francisca? Boa. Veio lá também de Fortaleza? Eu vim de Paraíba. Paraíba? Joca Claudino. Joca? Claudino. Joca Claudino. Depois de Iraúna. Na Paraíba, depois de Iraúna. Está aqui a nossa irmã, coisa boa. Você falou seu nome, eu esqueci já. Francisca. Francisca. A Francisca. Coisa boa. Francisca, é a primeira vez que o senhor está aqui, tem idade? Primeira vez, estou com vontade de vir no meio do ano de novo. Graças a Deus. Tem que vir na festa, né, padre? Tem que vir na Romaria. Fazer a multidão aqui. Ah, Francisca, é muita gente. Andei, quer falar o quê, Francisca? Pediu para ele. Eu só quero mandar um alô para meus irmãos lá na Paraíba. Para minha família, só. Amém, Francisca. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus te abençoe, Francisco, e todo o povo da Paraíba, lá de Joca. Bênção do Pai Eterno a todo o povo paraibano. Bênção do céu. Obrigado, minha filha. Mandar um alô também para uma cunhada minha que gosta de assistir. E como é que é o nome dela? Maria de Paulo. Ô, Maria de Paulo, você gosta de assistir o programa? Ó, bênção para você, Maria de Paulo, bênção do céu, bênção do Divino Pai Eterno, minha amiga. Amém, amém. Vamos para o intervalo, tem mais gente para falar comigo. Inclusive o pessoal do Cursílio está ali, ó. O Gilson, as meninas. Agora a gente vai cantar De Colores. Agora, vamos para o intervalo. Vamos cantar a paz do meu Senhor Jesus. Deixar que o amor se torne em nossa vida a luz. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. É tão bom estar aqui. Vamos cantar a paz do meu Senhor Jesus. Deixar que o amor se torne em nossa vida a luz. É tão bom estar aqui, louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. Vamos louvar a paz do meu Senhor Jesus. Deixar que o amor se torne em nossa vida a luz. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. É tão bom estar
Senhor, soltar a nossa voz é assim, exaltar o Deus de amor. É bênção do Divino Pai Eterno, é maravilha, é tão bom, Pai, estar aqui, hein? Maravilha! Ah, com tantos devotos, devotas, com tantos filhos e filhas, é uma maravilha, é uma bênção. É uma bênção do céu este santuário, gente. Que é isso? Atenção, Brasil! Atenção, povão bonito do Brasil inteiro! Meu povo brasileiro, bênção para você, bênção para sua casa, bênção para sua família, bênção para os enfermos, bênção para a alegria. É bênção do Divino Pai Eterno. Que coisa boa do céu! Que coisa boa para você que reza conosco, que reza na TV Pai Eterno, que reza nesta programação maravilhosa e no Boa Noite, meu Pai, hein? Boa Noite, meu Pai, é feito para você. Eu e Rodolfo também, que é fiado, né, Rodolfo? Fiadíssimo, né, Pai? Fiadíssimo. Careca brilhando. Cantando. Né? Sem jantar. Sem jantar. Animado. Sempre, né? Sapato apertando. O e nós tá, aqui. Filho, o seu tá? Segurando, hã? O seu tá apertado? Rapaz, eu calcei o sapato errado. Um é 40 e outro é 39. Ah, e tá com o sapato do pé trocado. Tá trocado, rapaz. Não acredito. Eu vim correndo pro programa. Um é 42 e outro é 39. Mas não tem nada. Tá acabando o programa. Vai mancando aqui pra lá, né? Que coisa doida. Ô, padre, eu acho que talvez sair pulando de um pé só também ninguém vê, não. Não, rapaz, não. Deixa quieto. Deixa quieto. Não filme meu pé, não. Que é isso? E você que tá em casa, já ligou? Liga agora, 62-3506-9800 62-3506-9800. Ligue, faça parte dessa família de amor, faça parte dessa família de evangelização. É lógico que você pode ajudar, todos podemos, às vezes não pode com muito, né? Com muito a gente não dá conta. Ah, mas o 30, 40, 20, 50 por mês, cada um sabe quanto pode, mas o importante é ajudar, que ajudando, todo mundo ajudando, todos os filhos e filhas ajudando, o novo santuário vai ficar pronto rapidinho, a nova casa do Pai, a atual basílica sempre cada dia mais bonita, a TV Pai Eterno funcionando 24 horas, tantos projetos sociais, e tudo isso com a sua participação, 62-3506-9800, ou acesse o portal Pai Eterno lá no Google. Aí quando você ligar, diga assim, ó, eu quero ajudar via Instagram, WhatsApp, boleto, o jeito que você puder. O jeito que você puder, liga e diga, converse com o nosso telefonista, tá bom? Bênção do céu. E eu vou falar com um casal que está aqui, vou pegar o microfone aqui do meu amigão, e vou falar com esse casal que veio lá de Posse. Boa noite, filho. Boa noite. Fala pertinho. Padre, boa noite. O nome do senhor? Meu nome é Francisco. Tá bom, Francisco? Tudo bem, graças a Deus. O senhor veio da cidade de Posse. Eu vim da cidade de Posse, no município de Posse. Município de Posse. Chácara, o senhor, né? Mora na chácara. Na chácara. Que coisa boa. Mas assisto aqui todos os dias. Só assiste sempre? O Rodolfo. Opa, que beleza. Que coisa boa. Que é um programa que é muito importante. Fala pertinho do microfone aí. Fala pertinho. Posse, para quem não conhece a cidade, o município de Posse, fica em Goiás, depois de Brasília, lá na divisa da Bahia. Divisa da Bahia. Pertinho ali, ó. Goiás, Bahia, Bahia, Goiás. Você almoça na Bahia e janta em Goiás. Aí por diante. Coisa boa. Bem-vindo, viu, filho? Obrigado. O que o senhor quer pedir para o Pai Eterno? Eu quero pedir uma paz e saúde para nós todos, e pedir uma saúde para todos, para mim, Francisco, e minha esposa Sebastiana, e todos meus familiares, que nós temos 10 filhos, todos tão familiares, né? Coisa é boa. Uma família muito grande, tudo honesto, tudo honesto, né? Muito neto, né? Coisa boa. Então, eu quero pedir uma benção para o Divino Pai Eterno, para abençoar toda essa família. Amém, Francisco. Amém. Maravilha, hein? Pois é. Maravilha. Dez filhos, muitos netos, povo bom, honesto, trabalhador. Trabalhador. Labuta, trabalha, dedica, firme. Está quase todo mundo lá em Posse, não? Um bocado tem uns dois aqui, moram em Goiânia, família, né? Sei. E outros moram lá na Brabosilândia, onde eu moro, na chácara, né? Coisa boa. E outros lá em Posse. Outros lá em Posse. E tem gente espinicada por o mundo inteiro, coisa, né? Coisa boa. A família grande. Deixa eu falar com a menina que está aqui, com a esposa do senhor. Segura aí. Peço uma paz para todos, o Brasil todo, né? Amém. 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 Boa noite. Boa noite, padre. Como é que é o nome da senhora? Sebastiana. Graciana. Sebastiana. Sebastiana. Deus abençoe, Sebastiana.
a Sebastiana e o Francisco. Francisco e a Sebastiana. É. É mesmo? Mesmo. Lá de Posse. De Posse. Ah, que coisa. Só teve 10 filhos? 10 filhos. Que coisa boa, né? Mas nossos filhos, padre, é uns amor de pessoa, tudo honesto. Amém. Tudo dá nossos prazer. Coisa boa. Todos trabalhadores, não usa nada tranquilidade, de nada de errado. Coisa boa. E eu quero uma bênção para todos os meus filhos. Amém. E primeiramente uma benção para mim também. Amém. Padre, eu já tive nas últimas umas 2 vezes aqui dentro de Goiânia, pela mão de minhas filhas, netos e genro. Amém. Mas o Pai Eterno falou, não, nem agora não. Não, mas o Divino Pai Eterno está andando comigo. Lógico. É pela força dele que eu estou andando. Porque minhas 2 pernas eu não tenho, é ferro, né? Amém. E estou andando. Está andando. Estou andando. Está firme. Estou firme. Andando, Pai. Andando. Cuidado. Deus é o meu Pai mesmo. Andando, a fé está boa. Pois é, está bom, Padre. É? Só isso. Sebastiana. E para toda a família inteira, que eu tenho muito neto, não sei nem contar. Amém. Então, tanta gente boa. E sim, uma filha, Padre, que eu quero pedir que uma filha minha teve uma dúvida e de dúvida de ganho de neném. Amém. Foi mal e deu em Goiânia. Amém. Os irmãos acompanhou ela, mas minha filha hoje está trabalhando, está com saúde. Amém, amém. Isso eu quero pedir. E vamos pedir bênção, o Brasil inteiro rezar, hein? O Brasil inteiro rezar pelo São Francisco, para a Sebastiana e por todo o povo e lá de nós, Posse. Padre. Eu quero agradecer o Divino Pai Eterno por tudo. Por tudo. Porque tem ajudado nós. Essa mulher quase sofreu muito, mas ela melhorou, né? A mulher melhorou, está bem. Está andando devagarzinho, mas está vivendo. Tá, né? Então, quero agradecer ao Pai Eterno por tudo. E um filho que está lá, que tem problema também, né? Certo, é, que o Divino Pai Eterno pede demais para o Divino Pai Eterno. E nós estamos recebendo a graça. Amém. Pois é. E nós temos 60 anos, Padre, casados. Oh, que coisa boa. 60 anos de casado? É. Que maravilha, que maravilha. Vamos rezar a Ave Maria nossa, então. Vamos lá. Vamos. Ave Maria. Maria, cheia de graça. Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E lá em Posse também mora uma amiga nossa, Dona Maronita. Ô, Dona Maronita, mãe do Padre José Pereira, que está por aí esses dias, hein? Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus para a senhora, para todo o povo do município de Posse, para todo o povo de Goiás, Bahia, enfim, para a família do Francisco e da Sebastiana, por todos os filhos e netos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Obrigado, gente. Deus lhe pague. Amém? Obrigado vocês, viu? Muito bom mesmo, satisfação estar aqui. Nós, papai, enquanto eu for viva, eu não abandono, eu não afasto, nós ajuda aqui. Amém. Amém. Obrigado. Está com muitos anos. Nós ajuda e eu vou ajudar até o fim. Amém. Gosta do programa. Nós gosta do programa. Mesmo? Gosta. É, Rodolfo, você está danado, hein? Pois é, senhor, viu, padre? Eita, coisa boa. Deixa eu falar com essas meninas aqui agora. Vem para cá. Coisa boa. Vai com Deus. Amém. Nossa Senhora. Com Deus, padre. Amém. Vai devagarzinho. Deus abençoe, senhor. O mesmo, coisa boa. Amém. Povo bom, povo bom. Povo simples, povo humilde. Povo bom, povo honesto. Povo trabalhador. Povo dedicado. É o povo brasileiro. É o povo brasileiro dedicado, amoroso, de fé. É o povo brasileiro com tanto carinho. Que coisa boa. Que coisa. E eu vou falar com essa equipe bonita aqui da nossa pastoral do Movimento de Cursílios. Que coisa boa, camisa bonita, decolores. Boa noite, Wilson. Boa noite. Tudo bem? Microfone. Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Que turma é essa aqui, Gilson? Mostra. Isso é o aqui. Movimento de Cursílio da Cristandade, que nós estamos retornando hoje às atividades, participando da Santa Missa aqui no Divino Pai Eterno. Nós nos reunimos aqui em Trindade, Salão Paroquial, e hoje estamos retornando às atividades 2024. Que coisa boa. E por que a turma está com uma cor diferente, amarela, vermelha, azul e branco? Por isso que tem o apelido de decolores, várias cores, multicores, né? Multicores. Tá por esse. É, a vida é multicores, né? Isso. A vida são muitas cores, a vida são muitos tons de bênção, de graça, raças, povos, nações e Deus agindo. E aproveitar também, saudar todos os irmãos cursilistas do Brasil, né? Os decolores de todo o Brasil, que tem muitos, né?
Então, nós queremos agradecer também a paróquia aqui por acolher o Cursilho aqui em Trindade. Amém, Jesus. As duas meninas aqui são parentes do nosso diretor, Geraldo. Geraldo, netinho. Netinho está do outro lado, falando que é. Só puxa a orelha depois, que está custoso, nosso diretor. Pode puxar a orelha do netinho. Netinho está custoso. Ah, que coisa boa. Ô, Gilson, então está retomando hoje. Toda terça-feira tem um encontro de vocês? Como é que é? Todas as terça-feiras, às 19h30, aqui no Salão Paroquial. E aproveitando também essa oportunidade, o Cursilho Masculino vai se realizar aqui na região metropolitana aqui de Goiânia. No último final de semana de abril é o Cursilho Masculino e o último final de semana de maio é o Cursilho Feminino. O que eu preciso fazer? Quem está assistindo lá de lá, ó, tem homens, rapazes, jovens, moças, senhoras. O que eu preciso fazer? O que eu preciso ter para fazer o cursilho? Para ser um cursilista. Isso. É necessário fazer um retiro que entra a quinta-feira, às 18 horas, e só sai no domingo. Então, são 3 dias de retiro absoluto. É um retiro que nem celular não pode levar. E uma vez feito esse retiro, a pessoa é cursilista para o resto da vida. Inclusive, eu gosto de salientar de que não existe ex-cursilista. Uma vez fazendo cursilho, é cursilista para o resto da vida. E o que vocês conversam lá no retiro, Gilson? Lá é segredo, eu não posso... Não, tá, mas não, assim, no geral... É formação, oração, muita formação, muita oração, muito mesmo. Por isso que é muito marcante, é uma experiência muito marcante na vida de quem faz o cursilho, porque é um momento muito especial na vida de quem faz. Amém. É tão marcante, todas as vezes que onde a gente está, pede para dar um testemunho de quarto dia, a gente sempre dá o testemunho de quando nós fizemos o cursilho. Porque realmente é muito marcante e muito especial nas nossas vidas. Eu gosto sempre de salientar, de reforçar isso, porque eu já fui seminarista e fiz o cursinho depois, bem depois, e foi um momento muito especial na minha vida. Amém, Jesus. Então, existe o homem e a mulher antes do cursinho e pós-cursinho. É uma mudança, né? É um momento importante, é um grande retiro de final de semana, de catequese, de bênção, de evangelização, de encontro, de animação, e você que está às vezes aí perdido, sem saber o que fazer, procurando um encontro, procurando um momento, procurando um caminho de Jesus, às vezes está sem igreja, batendo de igreja em igreja, bate porta e outra, não encontra, venha fazer o cursilho, venha participar, seja aqui em Trindade, seja em Goiânia, seja na sua cidade, seja em qualquer canto do Brasil, o cursilho é o mesmo, não é mesmo? É o mesmo, faça parte, seja cursilista, seja um homem de fé, maduro na fé, uma mulher madura na fé. E só reforçando também, o cursinho tem um tripé de sustentação, que é oração, ação e formação. Sem esse tripé, o cursinho não se sustenta. Se tirar a oração, o cursinho cai. Se tirar a ação, cai. Então, a formação também é muito importante, porque não se ama aquilo que não se conhece. Amém. Por isso que é importante a formação. E o carisma do cursilho é evangelização dos ambientes. Então, o cursilista, onde ele estiver, o ambiente que ele estiver inserido, ele tem o dever e a obrigação de evangelizar. Amém. Então, este é o carisma do cursilho, evangelizar os ambientes. Deus abençoe. Deixa eu conversar com essa menina de branca aqui. Segura o microfone assim, a senhora. O pastor aí me disse que ela tem um testemunho bonito de fé, que venceu uma doença desse ano aí. Com certeza. Ai, é só agradecer agora, padre. Só agradecer. Foi ano passado, em julho, você lembra? Foi dito o meu aniversário, 27 de julho. Muito bem. Viemos com a família aqui na churrascaria, comer uma pizza. Sim. Aí nós passamos aqui. Aí foi aquele momento que eu estava esperando para a cirurgia, né? E foi tudo um sucesso. Graças Hoje eu Deus. Tenho só a agradecer. Amém, amém. Amém. Deus te abençoe. Amém. Amém, ricamente. Amém. Bênção do Divino Pai Eterno na sua vida. Amém. De todos os devotos do Pai Eterno. Vocês conseguem cantar aquela canção do cursilho agora? Como é que é? Vamos tentar. Vamos lá? Vamos lá? Tem um hino do cursilho aí que é marcante. Vamos lá. Decolores da cor de puxa. Decolores? Amém. Vai puxar aí que eu vou seguindo vocês. Amém. Vamos junto. De colores,
De colores é a primavera, florindo os caminhos. De colores são todas as flores, são os passarinhos. De colores é o arco-íris, caminho de luz. Venham todos, que esse é o caminho, cantemos louvores ao Cristo na cruz, laia, laia. Venham todos, que esse é o caminho, cantemos louvores ao Cristo na cruz. Viva a vida! Viva a vida! Viva a vida! Faz o mundo ficar mais bonito no teu coração. Viva a vida! Me desperta da fé ardorosa de ser bom cristão. Todos juntos, de mãos dadas nas mesmas estradas, eu sou teu irmão. De mãos dadas nas mesmas estradas, nas mesmas estradas, eu sou teu irmão, laia, laia. De mãos dadas nas mesmas estradas, nas mesmas estradas, eu sou teu irmão. De colores! Viva a vida! De colores! Louvado Amém. Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Obrigado, meu irmão. Toda terça-feira à noite, toda terça-feira aqui em Trindade, tem um movimento de cursilho. Participando toda terça-feira, você é convidado. Mesmo que ainda não tenha feito o encontro, participe para depois fazer o encontro. Dá certo também. Vamos lá, Rodolfo, é com você. Pois é, padre. Olha, pessoal do Decolores, obrigado, viu, por vocês terem vindo. Muito bom, muito bom. Olha só, padre, tem muita gente participando nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook, o X e também o TikTok, viu? Obrigado pela sua mensagem, pedido de oração para a gente poder rezar junto daqui por você, tá bom? Olha só, vamos lá, começando aqui com a Maria Aparecida de Fátima, lá de Aparecida, São Paulo. Ela diz assim, peço que rezem por mim também por toda a minha família. O Adélzio de Paula, de Quedas do Iguaçu, no Paraná. Ele falou assim, Padre João Bosco, boa noite. Ah, adoro assistir seu programa. Boa noite, meu pai. Um abraço para vocês e eu sou Flamengo. A Érica Fernanda Souza, de Palmeiras de Goiás, aqui pertinho de Trindade. Ela falou assim, boa noite, meu pai. Peço oração para minha família, a família Ferreira. A Rosânia Elias, ela disse assim, peço orações pela minha família. A Rosilene Tavares, lá de Natal, no Rio Grande do Norte, padre, lá onde o senhor gosta, viu? Ela falou assim, peço orações pela minha família, em especial pelo meu filho. A Maria Benedita de Melo, de São Paulo, capital. Ela falou assim, sua bênção, padre João Bosco, peço orações pela minha família. A Maria Alves está pedindo orações pela sua saúde. O Elísio, lá de Arizona, ele falou assim, que agradeceu o Divino Pai Eterno pelo seu trabalho, que agora em maio vai fazer 2 anos, fará 2 anos que ele está lá no seu trabalho, viu? Bom demais. O Cleomar Nunes Mendes, ele pede pela sua mãe, a Joana, também pela sua irmã, a Silamar, e também pelo seu cunhado, Alexandre, e pede orações também pelo seu sobrinho, o Rafael, Miguel, e também para o seu afilhado, o Gabriel. Também o Tiago Vitor, ele quer pedir orações pela sua família e também pela sua saúde. A Márcia dos Santos Fragoso, lá de Vila Velha, no Espírito Santo. Ela falou assim, estou ligadinha aí na TV do Pai Eterno, quero agradecer muito as bênçãos alcançadas e desejar a vocês um grande abraço. A Eliete de Oliveira, de Pinhais, ela pede orações por ela, também pelo seu esposo Luiz e também por toda a sua família. E ela falou assim que gosta demais de assistir o programa, viu, padre? E olha só, padre, tem muita gente mandando mensagem também. A Maria Isabelle está assistindo a gente. A Maria Clara também lá está assistindo lá com a sua vovó. Está assistindo a gente lá em Minas. Deixa eu ver quem mais aqui, padre. Tem mais gente, olha só.
a Rosângela Cristina de Carpina, lá no Pernambuco. Ela falou assim, olha, manda os parabéns para minha sogra, a Luísa, ela fez aniversário essa semana e ela ama o programa, viu, padre? Manda um super abraço para ela. A Marta de Paula de Jequeri, lá em Minas Gerais, ela está parabenizando o programa e falou que assiste todos os dias. E ela diz assim, ó, peço que o Divino Pai Eterno dê muita saúde para vocês, todos da TV Pai Eterno. E a última aqui, que é a Vitória, ela pede saúde pela sua família, viu, padre? Tem muita gente, né? Muita gente mandando mensagem, o acólito Daniel, um abraço para você, meu amigo. O Verley, ô Verley, tá bom, Santos? O Orlando Silveira, Orlando, Deus te abençoe. Yasmin Vitória, ah, a padre também gosta muito, Yasmin. Bênção do céu, Aristela, bênção do céu, Ana Vassori, bênção do céu, tanta gente mandando mensagem. Ah, Maria Rita disse, a minha família está assistindo, padre, manda um abraço para todo mundo, um abraço para todo mundo, para toda a família da Maria Rita, bênção do Divino Pai Eterno, menina, bênção do céu para todo o povo que reza conosco nesta noite linda. E o gerente, hein? O gerente, nosso amigo lá no bairro do Bill. Ô, gerente, bênção para você, meu amigão, Leandro. Coisa boa, e todo o povo bom que reza conosco nessa noite maravilhosa, bênção do Divino Pai Eterno. Vamos para o intervalo? Vamos a isso? Vamos para o intervalo e voltamos já já com todas as bênçãos do Divino Pai Eterno. A igreja vai buscar o amor de Deus lá no céu e vai trazer aqui para a terra. A igreja vai buscar o amor de Deus lá no céu e vai trazer aqui pra terra. E vai louvar, vai louvar, vai louvar. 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 Trazer aqui pra terra. A igreja vai buscar o amor de Deus lá no céu e vai trazer aqui pra terra. E vai louvar, vai louvar, vai louvar. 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 Bênção do Divino Pai Eterno, bênção do céu, hein? Bênção para todos aqueles que rezam conosco nessa noite de terça-feira, hein? Terça-feira, a semana está começando. Você está feliz? Está animado? Está animada? Como é que está, hein? Está tudo bem aí? Tudo bem em casa? Espero que sim. Espero que esteja com as bênçãos do Divino Pai Eterno aqui. Nosso Deus de amor e misericórdia. Por isso agora, neste momento de oração, neste momento de entrega, coloque a sua vida nas mãos de Deus. Coloque a sua vida, seu trabalho, a semana que está ainda no segundo dia de semana, coloque as suas realizações, as suas necessidades, todas elas, pedindo ao Divino Pai Eterno que derrame a bênção sobre você. Confie, confie no Divino Pai Eterno, graça, bênção ao nosso Deus de amor e misericórdia. Cantemos juntos com Rodolfo, as meninas que estão cantando essa noite aqui, juntos elevando o nosso coração a Deus. Com teu poder, pois de ti eu quero.
Pai eterno, eu creio no Senhor. Eu creio na Tua misericórdia, na Tua bênção, Pai. Na força do Teu Santo Espírito, na força do Teu Santo Espírito, no derramamento do Teu Santo Espírito, Pai. Ao Senhor é santo, nos dá o Teu Filho Jesus, e nos dá também o Espírito que santifica, que ilumina, que aquece, que abençoa todos. Eu creio e confio em Ti, ó meu divino Pai eterno. Espírito, encha minha vida, enche-me com Teu poder, pois de Ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor Te adorar. Meu coração eu quero você, meu amigo, minha amiga, que colocou e coloca água, esta vasilha com água, um copo, uma jarra, para ser abençoada esta água. Abençoado, Pai, seja esta água, abençoe o divino Pai eterno, seja água benta, seja água abençoada, para que todos que dela tomarem, Pai, ou para que todos que por ela forem aspergidos, tenham a saúde, o livramento de todos os males, feridas, enfermidades, Pai eterno, a cura de seus males, a cura de seus males, a cura de todos os males, Pai eterno, do corpo e da alma, bênção e salvação a todos aqueles que colocam a água para ser abençoado. É você, meu amigo e amiga, que rezou e reza conosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Abençoe, meu Pai. Boa noite, meu Pai.